Assim, ou você pode usar algum produto. Eu comprei esse daqui, ó. Esse aqui, que é o limpa estofados, limpa bancos, carpetes em gerais. Tá aqui dizendo que é spray, mas não é, só se você comprar o negocinho. E eu paguei apenas R$2,50. Eu fiz o teste atrás do sofá. Ele limpa, mas assim como o vinagre com a água, eu achei que não fica tão 100%. Eu vou passar várias mãos, umas duas, três mãos, pra ver como vai ficar. Mas não sei, gente. Não sei se é porque meu sofá tá bem sujo, eu demorei pra pesquisar alguma coisa pra limpar. Mas vamos lá continuar. O resultado final. Acho que não vai dar pra vocês verem muito bem, porque a iluminação daqui não é tão legal. Mas como vocês podem ver, as manchas, ó. Tinha muita mancha, saíram todas. A única que eu não consegui tirar foi essa daqui, ó. Mas consegui clarear. Foi uma mancha de batom. Mas eu gostei muito do resultado. Eu achei que a água com vinagre ficou melhor do que o produto que eu comprei. Ainda bem que foi barato. Então o vídeo de hoje é esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, cliquem em gostei pra mim. Se inscrevam aqui no canal para receber todas as atualizações em primeira mão. Sigam no Instagram, @newmag. Um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!